Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui no Play Together. Quase esqueci o nome, galera. Play Together, porque o nome em inglês é bem difícil. Demorou, mas o nome saiu. Galerinha, vocês sabem que eu sou uma menina noob aqui no Play Together. Então, quem tiver algumas dicas de alguma coisa aí, é só escrever nos comentários. E antes de começar o vídeo, galerinha, não se esqueça, se inscreva no meu canalzinho, deixe aquele like para mim ficar bem feliz e ative o sininho de notificações para você ficar por dentro das novidades dos vídeos aqui do canal, para você não perder nenhum vídeo. Galerinha, eu estou aqui, como eu já falei, no Play Together e vamos ver as novidades aqui do Play Together. Vou aqui no meu celular. Aí tem aqui o jornalzinho de notícias. Vamos ver. Ai, que notícias! Venha conhecer o Jardim Unicórnio. É limitado, galerinha. Enfeite com sete jardim unicórnio e tenha sonhos coloridos. Vamos ver o que acontece, que eu não sei. Ai, galerinha, é para comprar sonho colorido, jardim unicórnio, R$ 46,90. Ai, só que eu não gasto dinheiro com joguinhos, né, galera? Que vocês sabem. Eu pensei que era para ir fazer tipo uma missão, aí a gente entrava num mapa. Ai, seria tão legal, né? E tem aqui, vrum vrum, corre Joaninha. Vista a fantasia de Joaninha. Entre no seu carro e brinque. Ai, mas não vou gastar dinheiro. E essa? Chegou o Dark Arrow. Recompensas heróicas e especiais em conjunto com a temporada. Receba variadas recompensas especiais, reunindo pontos de coroa para atingir o nível necessário. É, galerinha, tem muitas coisas aqui, mas só que tem que comprar, né, galera? E eu não vou comprar nada, vocês sabem. Então, vamos ver, galerinha. Vamos ver aqui a novidade, roupinha. Tem roupas novas? Tem, dizendo que tem roupas novas. Ah, sapatinho novo. E aqui, a carinha que fica deitada igual um bebezinho. Tudo bem, entendi. Certo. E agora vamos ver o que mais. Já li as notícias. Correio, gente. Vamos ver o meu correio. Ai, ganhei recompensa. Vamos ver quanto eu tenho de dinheirinho, gente. Tenho 8.200 de dinheirinho. Ai, gente, estava de dia, agora já tá de noite. Ai, toda vez que eu entro nesse Play Together, tá à noite, que eu queria ir na escola, mas tá à noite. E eu acho que demora, né, galerinha, para amanhecer. Então vamos ver o que eu vou fazer. Olha, tem uma roda gigante ali. Ali tem tipo um show. E aqui, galerinha, Game Zone. Será que eu vou no game? Ai, gente, eu não sei. Play Fashion. Vamos lá naquela Play Fashion. Vamos visitar a Play Fashion aqui no Play Together. Eu acho que é um shopping, né, galerinha? É um shopping de muitas roupas. Ah, tá fechado, será? Não, mas vamos lá, deve estar aberto, né? Tá aberto. Espero que as roupas sejam baratas, galerinha. Beleza, galerinha? Deixe seu like, ative o sininho e se inscreva aqui no meu canal para mim ficar bem feliz. Deixe aquele like. Muita gente aqui no shopping, gente. Olha a roupinha. Ai, galerinha, tem a roupinha de abelhinha. Que legal. Tem uma outra roupinha. E tem essa outra roupinha, galerinha, que é tipo de um ratinho, muito lindo. E esse aqui é um passarinho? Não sei. Ah, esse aqui é tipo um coelhinho. Ah, é aqui de palhaço. E aqui de policial. E tem essa outra roupinha. Ai, galerinha, muito legal. Conhecendo aqui o shopping do Play Together. Aqui, ai, bem-vindo. Obrigada. Vamos olhar as roupas. Tem outras roupas, galerinha. Ah, aqui você pode comprar, mas eu vou clicar na que me interessa, que eu achar bonitinha aqui. Ah, porque essa é de esporte, né, galera? Entendi. Olha esse sapatinho rosa. Vamos ver quanto custa. Missão de aeroporto, troca de roupa no shopping. Será que eu comprei sem querer, galera? Eu nem acredito que eu comprei. Ali aparece o carrinho, hein? E aqui, não, eu não vou nem
Não quero nem pensar que eu gastei. Ficou aparecendo num carrinho, hein? Não gostei disso, não, galera. Porque eu não quero trocar de roupa, não. Eu vou só mostrar a galerinha que é roupa pra vocês. Mas eu não quero triscar nesse carrinho, galerinha. Porque eu não quero gastar dinheiro. Vamos sair. E o carrinho continua ali em cima. Eu vou clicar. Vai fazer o quê, né? O carrinho está vazio. Ah, escolha roupa e experimente. É, porque eu não quero gastar dinheiro, não, hein? Ai, galera, ali na parte VIP do shopping, tá vendo? E a clã. Tem outra parte aqui. Aqui é a área do lanche. Eu não quero lanchar, não. Vamos ali na área VIP. Vamos subir lá na área VIP, galerinha. Subindo aqui na escada rolante. Vamos ver. Aí, a pessoa não pode entrar, não, né? Ai, só quem é VIP, galera. Eu não sou VIP, não vou poder entrar, né, galera? Que pena. Vamos ver essas outras roupas aqui, galera. Vamos ver as roupinhas. Vamos ver o que esse homem fala. Se sinta à vontade para experimentar todas as roupas, imaginando-se. Ai, que muito rápido, hein? Então, vamos lá. Vamos olhar se tem alguma roupa. Bonitinha. Ai, até agora eu não gostei de nenhuma roupa, galerinha. Essa aqui é tipo profissões, né? Ai, aqui é como se fosse pra escola, bombeiro. Ai, aqui é roupa de profissões, entendi. Ah, entendi, de profissões. Esqueça os brincos e colares. Que tal uma máscara facial? Uma máscara facial, bombeiro. Legal, né, galera? Coisa legal. Não, não vou comprar nada, não vou colocar nada. Agora, deixa eu ir para aquele outro lado. Já. Então é hora de descer. Eita, essa escada sobe. Vou pela que desce, né, galerinha? Uhul! Pronto! Passando aqui no shopping, do Play aqui. Eu já olhei essas roupas, não? Não, acho que não. Vamos olhar essas roupinhas. Criança sozinha no shopping, não pode estar sozinha no shopping. Criancinha, cadê sua mamãe e seu papai? O nome dela é Fofinha. Ela, eita, criança sozinha, não pode estar sozinho, menino. Não importa que tipo de roupa você está procurando, se quer roupa confortável, vamos ver as roupas confortáveis. Ai, como essa aqui é linda, já amei de cara essa de longe. Vou colocar em mim. Olha, gente, como eu fiquei. Ai, com esse casaco lindo. Gostei do casaco. Eu clico de novo pra sair, será? Ah, eu clico de novo pra sair. Muito legal. Certo, esse aqui é igual aquele. Deixa eu ver o que tem. Até agora eu só gostei daquele casaquinho, galera. Sapatinhos lindos. Aqui no shopping. Ai, aqui tem mochilas, óculos. Muita coisa legal. Ai, gente, eu ando rápido no shopping, tá vendo? Já tô quase saindo do shopping. Agora era pra colocar essas abelhinhas também. Vamos aqui. Aqui é que a gente compra, né? Deixa eu ver. Ai, gente, cliquei. Aqui gratuito, vem pra cá. E o que mais? Ah, esse eu não tô jogando tênis, brinquedos. Vamos ver qual é o brinquedo. Gabriel Oz. Só estou vendendo brinquedo aqui. Gostaria de os ver? Sim, vamos ver os brinquedos, né, galera? Ai, bolinhas de sabão. Faça bolinha de sabão. Muito caro, viu? 2.250, muito caro. E esse? Pistola de bolinhas de sabão. Muito caro, caríssimo. Oxi, uso diamante, não, senhor. Obrigada, que eu não quero comprar nada. Obrigada, pode ser. De nada. Estou num momento muito lisa. Pronto, gente, vim aqui no shopping, passeei no shopping, vi os preços das coisas, mas eu sou daquelas que anda no shopping e não gasta nada, galerinha, e nem comi também nada, sabe como é, não posso gastar dinheiro, tô com pouco dinheiro, e, ai, está de noite ainda, gente, passei no shopping, e ainda está à noite. Onde eu vou agora, galerinha? Aqui no. Fica aparecendo essa coisinha aqui de jogo, mas. Vou. Aqui tem ônibus. E aqui para fazer um show. E. Vamos
Cadê, galerinha? Vamos ver o que é que tem aqui. Cachorro quente. Não, não quero gastar dinheiro, não, gente. Faxineira, pizzaria. Já fui lá no shopping. Quero apanhar a vaca. O que é isso, galerinha? Vamos ver. Estou atrasado no meu horário de entrega. Pode me ajudar? Ah, eu vou entregar umas pizzas, né, galera? Para ganhar o dinheiro. Bom, então vou preparar as pizzas e você as entrega. Certo, tudo bem. Pouquinha moeda, mas tá valendo, né, galerinha? Vamos entregar a pizza. Pelo menos vou trabalhar agora, gente, que eu queria ir para a escola. Mas não deu de ir para a escola, porque quase toda vez, gente, que eu entro de nada, moço. Toda vez que eu entro nesse plate, o que era, tá à noite. Deixa eu ir aqui, galerinha, entregar essa pizza. Sou uma menina trabalhadora, tenho que trabalhar muito para ganhar meu dinheiro. Peraí, espere, moço. Aqui sua pizza, policial. Ai, o policial vai comer a pizza. Não tem mais gente para entregar pizza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, gente. Cadê quem é que quer pizza? Corre, corre, corre. Era que tava usando skate, né, galerinha? Mas eu estou entregando uma pizza para esse moço, o skatista. Aí, vamos receber minha recompensa. E agora, galerinha? Vou ver aqui o que eu vou fazer. Deixa eu ver aqui, gente, essa missãozinha. Ai, essa é a missão que eu tenho que fazer, né? Certo. Já olhei. Vamos aqui. Vamos ver essa missão diária. Minha marcando presença por hoje. Vou troco de roupa no shopping. Participe de um jogo. Ai, galera, vamos lá. Olha, vocês sabem que eu sou noob no jogo, mas vamos lá. Vamos participar de um joguinho aqui no Play to Play com meu nome. Ai, gente, esqueci agora que é em inglês. Play together, né? Isso é. Ai, gente, nem deu tempo de ler a escalada do edifício de construção. Vamos lá, ultrapassa os obstáculos. Ai, gente, eu sou tão noob, galerinha. 3, 2, 1, valendo! Vamos lá, não é possível que eu não vou ganhar. Ui, vamos lá, sobe por aqui. Ai, já não tô nem conseguindo subir. Ai, subi, galera. Calma, calma, muita calma nessa hora. Vai, eu vou aqui. Estou conseguindo subir. Que milagre. E agora? Licença, galera. Tem que pular. Aí. Tem que pular. Aí, consegui. Vamos lá, vamos lá. E agora, galerinha? Ai, tem que ir por esse obstáculo aqui. Vai, Silvana. Vai, Silvana. Você tem que mostrar que não é tão noob assim. Ai, gente. E 23 pessoas, não é possível que eu não chegue. Vai, vai, tem que subir essa escada, Silvana, vai. Sobe. Estou subindo. E agora? Tem que subir aqui, galerinha. Tem que ter cuidado para não cair, porque se eu não souber... Aqui, aqui, aqui. Cuidado, Silvana, para não cair. Eu tô indo, galerinha. Eita, que tem que pular. Ah! Ai! Tava indo tão bem, galera, vocês viram. Ai, gente, já chegou um lá em primeiro lugar, hein? Vamos lá. Aqui foi até fácil, mas quando chegou ali... Ai, gente, já chegou duas pessoas, não é possível que eu não vou ganhar. Nunca ganhei um joguinho desses no Play Together, apesar que eu fui poucas vezes. Ai, eu sou muito noob, né, galera? Será que tinha como subir por ali? Acho que sim, acho que eu vim por um lugar mais difícil. Já chegaram 4 pessoas, galerinha. Ai, e agora eu vou por onde? Ai, por aqui que é onde eu caí. Ai, aqui. Ai, gente. Vamos, eu cheguei, já fico com medo, galerinha. De... Ai, porque aqui também foi um pouco longe, olha. Ai, tem que ir. Ai, consegui. Calma, galera. Ah, não, galera. Meu dedo... Ah, não, gente, já tô quase desistindo. Ai, meu dedo. Será que sobe por aqui? Era pra subir por aqui, né? Sobe. Tá
acredito. Ai, gente, eu sou muito noob. Não, gente, por favor. Já chegaram 8 pessoas, 9. Ai, não consigo mais, não. Licença, moça. Ai, 10, galera. 11 pessoas já chegou. E a noob Silvana ainda não chegou. Eu tô sozinha. Já tá chegando todo mundo. Gente, isso é tão fácil. E eu não consigo. A pessoa fica olhando, pensa que é fácil, mas quando você vai, aí você vê que é difícil. Ainda tem 11 pessoas, então vamos lá. Ai, caiu uma menina. Ah, mas já tá acabando o tempo. Não era pra acabar o tempo, era pra esperar, né? Mas acabou. Que pena, galerinha. Eu ia conseguir dessa vez, eu acho. Final, galerinha! E é claro. Ali ganharam, e mas eu ganhei, pelo menos ganhei um dinheirinho, né? Então, galerinha, não vou tentar de novo, porque o vídeo já está longo, já está grande. E vamos lá na cidade do Pretty Together. Cadê? Ai, aqui. Estou aqui chegando, galerinha. Então, galerinha, tchau e até o próximo vídeo. Se inscreva no canal e deixe aquele like. Tchau!